queriam me invisível. Fui voz para ecoar o meu destino. Ser poeta é trazer consigo o legado de tantos que foram extintos. Transformar lacuna em narrativa é ouvir palavras brancas antigas e construir novas histórias. Mandinga. Desclonizar o pensamento, a linguagem, o afeto, acreditar no sonho e trazê-lo cada vez mais perto. Queriam nos invisibilizados, mas fomos memória. Ter no código genético o anseio de glória. Nunca esquecer quem lutou para manter-se vivo, para que hoje vivas estejamos, projetar futuro e ansiar que manter-se vivo, viva, não seja um privilégio.